gostou do presente que deixei para você em Canterbury? Você morre hoje, Fulke! Mas seus homens podem viver se você vier aqui, até mim, para resolver isso sozinha! Nada temos a resolver. Morra nessas muralhas, se é o que quer. É uma escolha sua. Muralha nenhuma é alto o bastante para me impedir. Então venha. Pegue o seu irmão, se conseguir. Estarei esperando com ele. Se quiser nos achar, basta ir em direção aos gritos dele. Fulke! O que terão os escaldos a dizer sobre o que nós vamos fazer? Eles dirão que causamos um massacre tão feroz que deixou até Odin se remexendo no trono para olhar. Eles dirão que corvos escureceram os céus pelo que restou dos saxões. Então levantem suas espadas comigo, irmãos e irmãs! Pois hoje é o dia em que gravaremos nossos nomes nas lendas! Eu estou indo, meu irmão. Tantas batalhas e tão poucas cicatrizes, Bast. Qual é o seu segredo? É não ser atingido. Ahá! As estratégias mais simples são as melhores. Thank you.
lugares! Sacções malditos! Thor, me empresta sua força. Experimenta! Sigurd, Fulke.
A igreja. Fulk deve ter levado ele pra lá. Vamos, Bassin. Podem deixar. Precisa da força de duas pessoas! Fulk! Eu fiz tudo o que pude para ajudar ele, Eivor. O resto é com você. Não! Não! Irmão! Irmão! Estou aqui por você. Estou com você. Eu fico com ele. Vá cuidar da Fulk. Eu volto pra te buscar. Eu prometo. Você tem medo de mim, Fulk? Como um rato no escuro? Todos estamos no escuro, Eivor. É a busca pela luz que nos deixa mais perto dos deuses. Me poupe das suas asneiras. A morte é nossa língua. Você luta sob a bandeira da ignorância, Eivor. Eu poderia abrir essa cortina, deixar você vislumbrar o que existe além. Não preciso nada de você. Potencial. Cadê suas palavras bonitas agora, Paladina? Se não vai abrir seus olhos, eu vou te enterrar nas trevas. Então você sabe lutar, afinal. Você está interferindo em coisas. Você não sabe o quanto se parece consigo. Não lhe desperta curiosidade, Eivor? Tudo o que eu descobri? Cada palavra sua é uma loucura! Sigurd é um ancião. Arconte, Neflin, isso, chame ele do que quiser. Ele foi renascido. Ele é meu irmão e meu Yao, e você tem uma cabeça doente. Ele é tudo o que nós devíamos almejar ser. Fulk! Te condeno a Hel! Fulk! Você não vai fugir pra sempre! Ninguém encoste nela! Ela é minha. Você chegou tarde, Eivor. Eu abri a mente do seu irmão para a verdade. Essa é a minha vitória. E você irá comigo para o túmulo. Ah!
Jaime, seu inferno! Você está enganado. Vou comer seu coração! Ela salvou seu irmão! Animais nós somos. Cuspe e vômito. Merda e terra. Mas Sigurd é muito mais. Eu dei a ele essa compreensão, essa dádiva. Você fez ele sofrer! Sim! Para acordar ele! Todo esse poder! Todo esse potencial aprisionado! Confinado em uma prisão de ossos. A dor era necessária para libertá-lo. Eis a sua beleza terrível. A beleza de... Ela fazia um grande trabalho. A maior façanha da raça humana. Agora você, Ivor, terá de levar isso adiante. Sigurd. Eu posso caminhar. Me deixe caminhar. Sigurd. Eivor. Eu lutarei como um debulhador em um campo de trigo. Feroz. O que ela fez com você? Eivor! Nós os atrasamos o máximo possível. Os reforços de Winchester chegaram. Levem Sigurd para um barco. Vou segurar eles até que estejam longe. Lute bem, Eivor. Encontre-nos no assentamento quando puder. Arqueiros! As muralhas!